galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aí pro canal Nana Suzy, seus afazeres e vida na roça. E os afazeres meu hoje, galerinha, que há muito tempo eu não posto aí no canal. Plantando algumas plantinhas, meus amores. Vou estar plantando algumas agave aqui, ó, nesses pneu aqui, ó, tá vendo esses pneu aqui? Então, eles estão aqui com terra, vou aproveitar, tirei as agave ali da área de playground dos netinhos, que vai estar fazendo depois pra mais brinquedinho para eles brincar, e essa plantinha tá tomando espaço lá do lugar. Aí eu vou transferir elas para cá. E vocês vão estar ligadinhos vendo a Nana Suzy. E vou plantar umas outros tipos de plantinha, que eu não sei o nome agora no momento, mas tem umas plantinhas ali para estar plantando. E eu vou usar esses pneus que meu esposo tá colocando aqui, ó, no quintal. Aí eu vou estar plantando aqui, vocês vão estar vendo, certo? E o vídeo hoje é esse. Nana Suzy plantando algumas plantinhas. Que já faz tempo que ela não planta, né, galerinha? Lembrando vocês que posto o vídeo todas as terças e sextas, sem mais delongas. Bora pro vídeo? Vamos ver como é que vai ficar essas plantinhas aqui da Nana Suzy? Então vem comigo. Ali, meus amores, ó. O primeiro buraco já tá ali, ó. Aqui, ó. Vou plantar a primeira agave ali, ó. Tá vendo? Ó. Ali, ó. Aí vou plantar ali e vocês vão estar vendo, tá bom? Enquanto isso, eu vou passar a musiquinha. Viu? Então bora lá pro vídeo. Colocando os meus acessórios aqui, né? Luva. É, esqueci, foi do meu chapéu, que tá muito quente. Hoje o sol aqui tá rachando, mas pode esperar que vem chuva aí pra nós. Pode esperar que vem. Então, meus amores, já cavei os buracos, tá vendo? Ó, olha lá. Já cavei o buraco já. E vou estar plantando essas plantinhas aqui, ó. Ó. As agave minha que eu tenho aqui, ó. Tá vendo? Eu vou estar tirando essas folhas mortas delas e plantando. E vocês aí ligadinho, vendo Nana Suzy plantando. Então, meus amores, tem mais uma ali que eu vou estar buscando lá em cima para plantar naquela última lá que eu furei o buraco, ó. Olha lá, no, olha lá, essa aqui, ó. Aí vou lá pegar ela e já volto. Aqui, galerinha, eu fui lá buscar, ó. Ela tá até nessa latinha aqui, ó, que eu pintei. Tá vendo? Que bonitinha. Aí vou estar tirando ela daqui para dar sequência das agaves aqui. Aí vai estar na entrada do galinheiro. Vai ficar legal, não vai? Depois eu vou mostrar os outros pneus ali, que dá pra plantar outras coisas neles também. Então, bora lá plantar a última agave. Então, vem comigo. Trazer vocês pra cá. Aqui, ó. Deixar vocês aqui, ó. Aqui, ó. Que dá pra ficar. Ali, ó. Vou plantar ela ali, ó. Tá vendo? Ali. Eu vou tentar tirar ela aqui. Tirar ela aqui. Thank you.
Então, meus amores, olha aqui, ó. Só não coloquei aqui, nesse aqui, porque aqui tem uma tronqueira aqui, ó. Ó, aqui tem uma tronqueira que abre. Aí, se colocar a planta aqui, acho que vai atrapalhar. Eu ia pôr mais uma ali, ó. Apesar que eu não tenho outra pra pôr, né? Mas, aliás, acho que tem uma mudinha ali pequenininha pra pôr aqui. Eu acho que eu tenho sim. Mas olha como é que ficou, meus amores. Ó. Ficou bonitinha, não ficou, gente? Olha que gracinha. Eu acho linda essas agave. Olha aqui. Olha pra vocês verem. Esses pneus aqui, já falei pra vocês porque que a gente coloca eles, né? Como o nosso terreno, ele é de sida. Aí, o que que a gente faz? Aí, gente, que bonitinho, olha. Eu acho que ficou muito bom. Né? Olha daqui pra lá, ó. Ó. Que gracinha. Agora vamos ver aqui de frente como é que ficou. Né? Tem que olhar os ângulos todos, né, galerinha? Ali, galerinha. Como é que ficou ali a entrada do galinheiro? Olha lá as galinhas lá, ó. E as minhas agaves ficou assim, ó. Por que, gente, que a gente coloca essas carreiras de pneu? Tem aqui. Tem aqui também, de fora a fora. Por que, gente? O terreno da gente, ele é acidentado. Talvez vocês não tá pra ver aí. É aquele terreno que desce. Então, a chuva vai só trazendo terra. Aí, na maneira que esses pneus foram enchendo, a terra vai descendo. Na hora que chegar no nível do pneu, a gente coloca mais uma camada de pneu. Que aí vai planando o terreno. Você entendeu? Igual aqui também a descidinha, que ó, tem até uns buracos aqui descendo, ó. Tem até que dar uma limpada aqui, tá, gente? Aí, na maneira que a terra vai descendo, nivela ali com o pneu. Aí, na maneira, vai aumentando. Então, esses pneus, gente, que a gente pega ali é pra isso. Certo? Então, meus amores, eu vou olhar se eu vou plantar mais alguma coisinha aqui. Tô achando que eu vou plantar mais alguma coisinha. Eu tô pensando, meus amores, nesses três pneus últimos aqui, eu tá colocando aqueles cactos ali, ó. O que vocês acham, ó? Os cactos tá aqui à toa. Então, galerinha. Então, nós vamos tentar tirar os cactos ali naquela caixa de isopor, ó. Ó, peraí. Ali. Gente, eu tô quase parando de mexer com cacto. Porque toda vez que eu mexo, eu espinho minhas mãos. É bonito? É. Mas dá trabalho pra cuidar, pra limpar, pra trocar eles de vaso. Não é fácil, não. Estou para trás aí, minha filha, para pegar os cactos. Minha mãe cheia de espinhos e foi uma luta para me tirar. Foi uma luta. Então, aí eu vou tentar tirar eles ali. Ele está plantando eles lá embaixo. Né? Então, bora lá. Tá vendo? Olha os espinhos, gente. Ó. Tá. Não é fácil não, ó. Quer ver, ó? Ó. Aqui, ó. Ó, maravilha. Eu não gosto disso aí. Eu acho bonito. Mas não gosto de ficar plantando isso, não. Ai, um eu consegui tirar. Ai. Vou tentar tirar o outro. É, galerinha, é espinho demais. Eu tô falando, tô desanimando de mexer com cacto. Eu dei pausa aí pra mim tá tirando os espinhos da minha luva. É muito. Ainda tem mais. Ó. Meu Deus. Eu já tô toda pinicando. Ó, tanto. Vou dar pausa aqui de novo. Tem um monte de espinha aqui. Deixa eu tirar aqui.
Eles são muito miudinhos, gente. Nossa senhora, já estrepei aqui até. É complicado. Ó, de novo. Ali, galerinha. Aí eles ali, ó. Eu vou estar plantando eles aqui e já finalizo o vídeo. Ai, galerinha, então, tô aqui pensando, tô falando com meu marido aqui. Que eu não vou plantar com esse cacto, não, gente. Não vou, não. Eu enchi minhas mãos de espinho, dá muito trabalho. Ai, vou jogar com esse cacto tudo fora. Vou mesmo. Não quer cacto na minha vida, mas não. Mal, os pequenininhos, olha lá. Aqui que eu vou plantar ali agora, gente. Que bonitinho, ó. Olha o toceiro dessa aqui, ó. Ó. Ela fica assim, gente. Olha que linda, olha. Bonita, né? Ó. É, a gente pode estar colocando aqui, em cada pontinha aqui, você pode estar colocando a casquinha de ovo. Assim fica linda. Eu já vi, já. Bonitinho, né? Tem mais duas mudinhas aqui, ó. Essa aqui é uma grande. E essa aqui são duas pequenas, ó. Tá vendo? Aí vou estar plantando ela nesses pneus aqui, ó. Tá dando uma decoração aqui embaixo, né? Que tá muito feio isso aqui. Né? Então eu vou estar plantando essas três últimas aqui, gente. E da maneira que eu vou plantando o restante, nos próximos vídeos eu mostro pra vocês. Senão os vídeos ficam muito grandes. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Ai, galerinha, como cansa, viu? Misericórdia. Então, meus amores, ficou uma ali, e a outra lá. Aquela ali é pequenininha, né? A média e a grande. Aí vai ficar assim, meus amores. Aí eu finalizo o vídeo, então. Né, as agaves lá embaixo, ó. Olha lá as agaves lá. E aqui essa planta que eu não sei o nome, mas se eu souber, eu deixo aqui em cima na tela. Então, eu finalizo o vídeo aí com a palavra de Deus. Eu aguardo as plantinhas e vocês ouvindo a palavra de Deus aí, tá bom? No mais, beijinho para todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho, galerinha. Fui. Fica com a palavra de Deus aí, eu aguardo as plantas. Não se atemoriza de más notícias. O seu coração é firme, confiante no Senhor. Salmos 112:7. Que Deus abençoe a todos. Sleeping, I'm awake. Tears on my pillow.